Mehdi tem 19 anos. Ele vive na cidade costeira tunisiana de Bizerte e vai terminar o secundário este ano. O rapaz também é gay e, por isso, tem de manter uma vida dupla e esconder sua sexualidade. Pelas leis da Tunísia, a homossexualidade pode ser punida com até três anos de cadeia. No nosso país, os gays precisam ter dois rostos viver sem se mostrar. Quando você está entre pessoas com a mesma orientação sexual, dá para agir normalmente, dá para ser livre, é confortável. Mas quando o grupo é de héteros, de pessoas diferentes, é preciso se portar como eles. Não é possível mostrar o seu verdadeiro eu, já que podem se tornar violentos. E há também outra grande ameaça a lei. Falar sobre homossexualidade na Tunísia era impensável antes da Revolução. Hoje o tema é assunto de debate entre organizações de direitos humanos e até na televisão. Shams foi a primeira ONG do norte da África a incluir a defesa das minorias sexuais na sua luta. O grupo pede a mudança do Código Penal. No momento, nossa prioridade é acabar com o artigo 230. Esse artigo, que data de 1913, é um atraso e muito opressivo. Ele diz que os homossexuais devem ser presos por três anos apenas por causa da orientação sexual. Isso é contrário à Constituição e às convenções internacionais ratificadas pela Tunísia. Vários homens no país árabe foram condenados este ano por causa da prática homossexual. O processo inclui até um teste anal, que os grupos de direitos humanos chamam de tortura. Um dos obstáculos para mudar a lei é a natureza conservadora da sociedade tunisiana. O que o que dificulta a revogação do artigo 230 são as restrições socioculturais profundamente enraizadas nas tradições religiosas. Ser homossexual no país é um crime e o ato é considerado ilícito. O aumento da discussão sobre os direitos gays é considerado pela comunidade LGBT um primeiro passo, mesmo que qualquer mudança ainda pareça um sonho distante.